Graça e paz a todos, amém? A paz do Senhor, amém? Poder vos assentar. Para mim é um prazer muito grande poder estar aqui. Eu só me permito fazer uma brincadeira. Normalmente eu sempre cumpro o protocolo. E da outra vez que eu vim, como eu vim falar para jovem, eu acabei vindo vestido desse jeito assim. E normalmente eu cumpro o protocolo da igreja, ok? E me perdoe aí essa maneira mais despojada de estar aqui hoje. Mas eu fico muito feliz pelo privilégio que Deus tem me dado de poder compartilhar com vocês a palavra do Senhor. E hoje para falar de pais e filhos. Eu quero pegar com você uma família. E eles não tinham internet, eles não tiveram muitas dificuldades externas para criar seus filhos, mas enfrentaram grandes problemas para criá-los. E me despertou algumas coisas que eu gostaria de comentar com vocês. Eu imaginei que as crianças também estariam. Porque às vezes eu tenho essa questão de falar para pais e filhos e boto os filhos do lado dos pais para que haja uma interatividade, né? Mas eu preciso que você abra a sua Bíblia, por favor. Gênesis, capítulo 4, versículo 1. Gênesis 4, 1. Diz assim a palavra. Gênesis 4:1. Conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu, tendo dado à luz a Caim. Disse: alcancei do Senhor um varão. Tornou a dar à luz a um filho, a seu irmão Abel. Abel foi pastor de ovelhas. Caim foi lavrador da terra. Feche os seus olhos por mais um momento. Pai, continua falando conosco. Usa-me como um canal de bênção, pois ninguém veio aqui para ouvir o Cláudio. Pessoas vieram para te ouvir. Por isso, fala conosco, por tua misericórdia, pelo teu cuidado. Em nome de Jesus, que teu Espírito Santo tenha liberdade de agir, de falar. Em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Amém? Você que é pai, quem aqui é pai e mãe aí? Levante a mão. Isso. Você sabe que criar filho é um grande desafio. Certo? A Bíblia diz que os filhos são herança do... Isso. São bênçãos, mas tem hora que a gente olha e diz assim: a mistura entre eu e minha mulher não deu certo. Certo? Às vezes eu entendo porque que tem animal que come o filhote no ninho. Porque tem hora que a gente olha para essas crianças e diz: meu Deus do céu, o que que eu fui fazer da vida? Eu queria conversar com vocês antes de entrar no texto sobre alguns princípios importantes, certo? Primeiro, que só deveria ser pai e mãe quem é maduro para ser. Mas essa inversão de valores e essa exposição, certo? Que estamos vendo a uma sensualidade sem medida, colocando crianças, gerando crianças, pessoas que não têm estrutura financeira, emocional, espiritual, não tem nada, não tem nada. A única coisa que ela atingiu foi a maturidade física para procriar. E aí coloca crianças, certo? No mundo, que normalmente vão ser criadas por avós ou bisavós. Ou seja, gente que não era mais para estar criando criança. Então nós temos sérios problemas nessa sociedade. E uma criança,
A única coisa que uma criança nasce sabendo é chorar. Sim, ela não sabe mais nada. Certo? Ela, na verdade, é praticamente um indigente. Porque se ninguém cuidar dela, ela morre. Você vê, o fiotinho da cobra não precisa nem da mãe. A mãe não está nem perto. Nasceu, já tem veneno suficiente. Sim, sim. Esses dias eu estava vendo um documentário de uma cobra que ela tinha acabado de nascer e veio um predador. Ela virou assim, de barriga para cima, ficou imóvel e exalou um cheiro ruim. Eu falei, mas ela acabou de nascer, esperta desse jeito? Sim. E a única coisa que o indivíduo nasce é para chorar. Tá sujo? Chora. Tá com fome? Chora. Tá doendo? Chora. Não tem nada? Chora. Chora, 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 chora. É a única coisa que uma criança nasce sabendo é chorar para mostrar seu desconforto. Todo o resto ela vai ter que isso. E aí a grande pergunta é: quem vai ensinar? E o que vai ser ensinado? Que criança, gente, ela é igual esponja. Ela suga tudo. Você pensa que criança não olha nada? Você, criança é igual agente do FBI. Sim. CIA, KGB. Eles ficam perto de vocês brincando assim, ó. Eles escutam tudo. Você pensa que eles estão distraídos? Distraído está você. Falando mal dos outros, perdendo. Eles sabem tudo. E se for coisa ruim, aí que eles pegam com facilidade mesmo, né? Então tudo eles vão ter que aprender. E aí a grande pergunta é: nesse mundo moderno ou pós-moderno, como alguns gostam de dizer, quem vai ensinar as nossas crianças? De onde parte o ensino? Primeiro temos que entender que a função da escola e da igreja não é educar nossos filhos. A educação é uma atribuição dada à família, aos pais, meu filho. Não é a igreja que tem que ensinar o menino que ele não pode correr no momento do culto. Você que deveria dizer para seu filho o que é culto e o que é a pracinha. É você que tem que dizer ao seu filho que igreja não é lugar de ficar comendo para acalmar a criança. Você está entendendo? Isso tem que aprender hoje. Aí tem que vir, às vezes a autoridade eclesiástica diz: quem é o pai dessa criança? Deve ser um Usain Bolt. Eu, na verdade, pelo jeito que ela está correndo, deve ser o velocista. Então, a obrigação é dos isso. Mas, entenda bem, hoje nós temos um sério problema: o ativismo. É tanta coisa que nós temos que fazer, nós temos que comprar tanta coisa, né, gente? Está saindo um novo telefone. Então nós temos que comprar, por quê? Porque tem que comprar, porque isso é importante. Então compra, trabalha, porque tem que comprar, tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo, tem que botar o menino no colégio, tem que fazer isso. É tanta coisa que não tem tempo para ensinar o garoto. Não tem tempo para ficar pertinho. E aí é tão engraçado porque traz um desconforto. Nós estamos tão ausentes dos filhos durante a semana, que no final de semana, quando nós estamos perto, a gente fica sem graça de brigar com eles. Poxa, menino, eu fico tão pouco perto desse menino.
E agora que eu estou perto, vou ficar só brigando. Deixa fazer, deixa. Olha o monstrinho crescendo. Sim. É ou não é? Os pais de antigamente? Não. E quase não brigava, não, é só olhava. Você lembra? Você lembra? Olhava assim, ó. Sim. Você estava brincando na sala. Chegava uma visita. O que que você fazia? Apanhava os brinquedinhos. Saída pela direita. Sumia. Porque o pai só dava aquela olhada assim, ó. O ambiente não é mais para você. E a gente entendia. E diz que eles são mais inteligentes que a gente. É ou não é? Hoje, tenta olhar seu filho de cara feia. Está passando mal, o pai? Os tempos mudaram, meu filho. As coisas mudaram. Criar filho é ou não é? É um grande desafio. E é isso que nós vamos ver. Só que os pais de antigamente tinham uma coisa que os pais atuais não têm: autoridade. É ou não é? Falava e cumpria. Quem é que tem carro? Levante a mão. E tem mesmo, porque eu vi carro pra caramba aí. Pois é, você andando nessas rodovias aí, tem umas placas assim dizendo 80 km por hora. Você passa a quanto no seu carrão? Está lá escrito assim, aqui é 80. Você passa a quanto? 100, 120. Tá certo. A placa está falando, não passa. É 80, você obedece? Não, né? Mas em algum lugar botaram uns radar. O radar fala que é 30. Tu passa quanto? É, mas o radar tá fazendo a mesma coisa que a placa. A placa tá falhando 80. Você passa quanto? O radar está falando 30, você passa quanto? Que você quer dizer, pastor? Que tem paz igual placa. Que ninguém obedece. Garoto, escuta aqui. Nós vamos sair. Se você fizer bagunça, eu te rebento. O menino chega lá no ambiente e faz o quê? Por quê? Porque ele sabe que o que ele tem em casa é uma plaquinha. Se for radar, senta assim. Vamos correr. Vem brincar. Aqui não posso, não. Tem um radar ali. Se eu passar, ele tira foto, multa, pune. Pois é, os pais de antigamente eram assim, meu filho. E não tinha lei para defender, não. Porque a Bíblia diz que criança tem que apanhar, porque toda criança nasce doida. Está lá em Provérbio, a vara da disciplina tira a loucura do coração da criança. Se a vara da disciplina tira a loucura, porque a criança é doida. Não, não é verdade? Quem aqui apanhou, levanta a mão. Ah, você morreu. Virou serial killer. Assassino em série. Você foi curado da loucura. E por que que essas crianças estão doidas? Porque não pode... Não estou falando violência doméstica, não, viu?
Tô falando varinha de goiaba. Eu não sei como é que eu como goiaba hoje. Ou vara para não quebrar, é ou não é verdade? Sim. Hoje não pode bater mais nas crianças. Pode não. Antigamente você vinha na rua, tinha uma mãe batendo numa criança. Sua mãe olhava para tu assim, ó. E a gente passava assustado. Hoje mandam cartilha para a escola. Se seu pai gritar contigo, ligue 0800 300 415. Opção 1, a gente mata ele. Opção 2, manda para a Síria. Sei lá. O que eu quero que vocês entendam é que as crianças precisam aprender. E a pergunta é, com os pais ou com a TV? Com os pais ou com a internet? Com os pais ou com um amigo da escola? Quem é que vai ensinar os nossos filhos? Ou talvez a pergunta mais importante, o que é que vão ensinar a essas crianças? Eu queria lembrar a você que seu filho, quando vai para a escola, quando sai, ele suja mais que o uniforme. Sua mente também é impregnada com informações distorcidas, com imagens, certo? Que são precoces para ele. E muitas vezes, quem é que vai limpar isso? Quem é que vai chegar e vai dizer, meu filho, o que você viu hoje? O que você aprendeu hoje? Fala para mim, ah papai, eu vi uma imagem assim no outdoor, eu vi uma situação dessa num desenho, eu me deparei com essa informação de um coleguinha, eu vi isso na TV, e você então vai dizer, peraí meu filho, isso aqui não é bem assim, é desse jeito, isso que o seu coleguinha falou está errado, e vem cá meu filho, que agora papai vai colocar a mão sobre a sua cabeça, você é uma bênção, você é herança do Senhor, você vai fazer diferença nessa nação, e papai vai ministrar uma bênção sobre a sua vida, papai vai ministrar uma bênção sobre o seu futuro. Será que temos tempo para fazer isso? A grande pergunta é, o que estamos fazendo com essa nova geração? Não tínhamos, e eu ministro muito quando falo, tem uma parte da minha ministração que eu falo sobre filhos, e falo que eles têm o conforto que nós nunca sonhamos em ter. Quem aqui, quando era pequeno, tinha televisão no quarto? Ar-condicionado, Wi-Fi, celular. Na minha época, era um telefone no meio da sala, um cinza. Sim, preto. Se a mulher ligasse, ô maluco, não liga não. Hoje a mulher está sentada aqui conversando com o amante e o marido ali. E o amante perguntando, ele está aí? E ela está aqui sim, na minha frente. E ele fala, manda um abraço para ele. KKKKK. O mundo mudou, gente. Brincávamos onde? Onde? Com o quê? Bola, bolinha de gude, não sei como é que você chama aqui, pique-esconde, pipa, peão, eu não sei qual era a brincadeira que eu sabia, é ou não é? Chegava em casa, a mãe falava assim, volta antes de escurecer, e nós chegávamos assim, tudo suado, aquele cordão assim preto, na dobra do pescoço, sim.
E a mãe falava, vai direto, pô. E você falava, nem sujei. Vou tomar banho, não. Pois é. Era bom demais, gente. Só que esse tempo passou. É sobre isso que eu vou falar com você já já, mas eu preciso levar você a esse período. Legal. Certo? Finalzinho da tarde. Sentadinho com o cabelinho partido, molhadinho, para assistir o ciclo do Pica-Pau Amarelo. Era só a cuca que pegava. Hoje tem tanta coisa para pegar. Lembra? Uma televisão só. Todo mundo olhando, os irmãos Coragem. Eu sou mais velho que você, né? Pois é, era muito legal. Às vezes tinha chuvisco na televisão, quem lembra? Pois é, hoje é high definition. Tem na 150 canal. A gente tinha 3, preto e branco. Depois a situação financeira melhorou, meu tio comprou uma tela que botava por cima da televisão. Ela parecia um arco-íris, assim, ó. Vocês lembram disso? Oh, meu Deus, era bom. Alguém do lado de fora, certo? Mexendo na antena com bambu. E nós gritando lá de dentro da janela. Aê, aê, aê! Oh, meu Deus. Essa manhã está quase uma regressão. Uma volta às origens. Eu só quero mostrar a você em que ambiente fomos criados e quem somos. Em que ambiente essas crianças estão sendo criadas e o que estão se tornando. Uma das bases era o respeito que tínhamos aos mais velhos. É ou não é? O respeito que tínhamos à família do outro. Era assim. Se uma criança gritasse com o mais velho, não interessa se o mais velho estava certo ou a criança estava errada, porque infringiu um princípio de desonra de alguém que era mais. Hoje, se uma criança gritar com alguém, esse dia entrei num ônibus que ia pro avião. Do portão de embarque para o avião, sentou uma menininha, não devia ter 10 anos de idade, entra uma senhorinha com uma bengalinha. Eu estava em pé, a menina olhou para a senhora olhou para o menino, a mãe da menina estava do lado, fingiu que não viu. Eu olhei, posso falar? Permissão para falar francamente. A minha vontade era pegar aquela garotinha e jogar lá fora do ônibus, assim, vai a pé, que você tem força, deixa a dona. Valores se perderam, gente. Esse é o grande problema. As pessoas se perderam ao longo do tempo nos valores. E nós ainda os temos. Eu costumo brincar com coisas que indicam sua idade. Por exemplo, quem aqui já engasgou com bala soft? Bala juquinha ficou colada no céu da sua boca. Você comeu o pirulito, zorro. O biscoitinho Mirabel. Você furou o pé no prego. Cortou assim a cabeça no arame farpado. Acreditou que rato virava morcego. Chinelo virado fazia você passar mal. Brincou de pera uva salada mista. Manga com leite matava. Você usou que chute? Você tem mais de 35, 40, por aí. Você está nessa faixa de idade. Escute aqui. Era muito mais divertido. E tínhamos os mesmos problemas. Eu vou olhar para você aqui, já já te mostrando a criação, os problemas que os primeiros filhos enfrentavam.
O texto que li diz que Eva engravida e tem Caim, o primogênito de Abel. Logo em seguida, ela tem Abel. Não haviam amigos. Não havia internet. Não havia nada. E eles enfrentaram problemas que ainda enfrentamos hoje. E é sobre isso que eu quero conversar com você. Só que eu quero finalizar essa parte dizendo a você: passe isso que você tem para essa nova geração. Passe essa coisa gostosa, sabe? De relacionamento, de respeito, de ir lá visitar a vovó, escutar a vovó contar a mesma história. Eu vou lá no meu pai, 85 anos. Chego lá, meu pai fala o nome dos meus irmãos, tudo primeiro. Fulano, eu fico falando, fulano. Até ele falar o meu. Aí ele conta uma história de 1930. E diz assim para mim: você lembra, Cláudio? Eu falo: lembro não, pai. Ele fala: lembra sim. Eu falo: mas pai, a memória é minha. Sabe? Então nós temos algo que o dinheiro não compra. Nós temos uma história que não pode morrer conosco. Nós temos que passar isso adiante. Sabe? Essa coisa agradável que a nossa infância nos deixou. Essas crianças não têm infância. Na minha época e na sua, uma criança ia para a escola com quantos anos? 7. Hoje em dia ela vai para a escola com quantos anos? 2. No, 2. Vai para a escola aos 2, sai da escola, vai para o balé, do balé vai para o judô, do judô para o inglês, aí já escureceu, arruma um emprego de guarda noturno para essa criança. Não é verdade? Que tem que colocar essa criança para fazer alguma coisa, porque você não tem isso. Aí leva a criança para a creche, em que estado? Dormindo. Pega ela de tarde, que estado? Isso, e Nina para não acordar. Isso, manda a professora dar um Rivotril para acalmar. Aí, aí tá o que tá aí. Você está rindo? Mas é sério. Medo de estudar, medo disso, medo de namorar, não sabe quem é. Oh, meu Deus. E nós? Nós tínhamos medo de nada. Nós tínhamos medo assim só de coisa perigosa. De uma mula sem cabeça. Quem aqui já teve medo de mula sem cabeça? Levanta a mão. Isso. E o velho do saco? Fazia sabão de nós, é. Eu tinha um medo do velho do saco, gente. Depois veio uma perigosíssima também, uma loura do gudão. Aqui teve ela? Lá no Rio teve, ficava no banheiro dos colégios. Não descobri ninguém que ela matou, mas nós tínhamos medo. Eu não... Sim. Medo daqueles fantasmas que nós contávamos historinha na pracinha, de noite. E quando nós íamos embora, os fantasmas... ia tudo atrás de nós, lembra? Sim. Você lembra de um amiguinho seu de infância com estresse? Síndrome do pânico. Lembra? Anorexia? Bulimia? Não. Ah. Hoje tem criança fazendo análise. Não vou, eu vi uma menina, porque tem criança hoje, que parece que vai sair um adulto de dentro dela. Você só fica esperando, a hora que a casca vai quebrar. Uma menina, uma pensa numa menina chata. Não vou, perguntando à mãe dela. Tá chegando, tá, parecia o burrinho do Shrek. Tá chegando, tá chegando, tá chegando. Mas ela perguntava alto e fazendo bagunça. E perguntando, a mãe dela falou: garota, fica quieta que você tá incomodando os passageiros. Ela falou: eu tô estressada, eu quero chegar. Um monstrinho desse tamanhozinho assim, sentadinho na cadeira.
Sim. Olha só, hoje está tudo mudado. Não pode comer nada. Faz tudo, tudo faz mal. Tudo faz mal. Pensa no que você já comeu nessa vida, você. Ao longo, com a mão suja no chão. Quando passava nas fezes, pequenininho. Lembra? Tu morreu? Tu é resistente demais. Esse dia fui tomar água, alguém perguntou, tem que ver o pH. Eu falei, por quê? Porque tem água fazendo mal. Eu falei, pelo amor de Deus, se nessa vida não tiver mais como tomar água, acabou o mundo. Sim. Eu só quero que você entenda o ambiente saudável que fomos criados. Você comia carne de porco mergulhada na banha. Quem comeu? Oh, meu Deus. Ficava o buraco, lembra? Quando nós pegava escondido. Quem já pegou escondido aqui? Oh, Jesus. Aquela gordura branca. E você comia escondido aqui, ó. Embrecava tudo, pegava aquele sabão vermelho, esfregava. É ou não é? Hoje, o porco tem gripe. Não sei onde nós vamos parar. Depois que disse que engraçado sou eu. Nunca vi um porco tossindo lá em casa, nunca. O frango está resfriado, a vaca ficou maluca. Agora não está mais maluca, está fraquinha. Sim, querido. Os tempos eram, mas os problemas eram os mesmos. E eu quero entrar com você, foi só para distrair você um pouco. O texto em que lemos fala do nascimento dos dois primeiros filhos. Os dois primeiros seres humanos que antecedem, eles são criados por Deus. Nós somos criacionistas, ok? Acreditamos na criação. E agora eu narrei para vocês o episódio do nascimento do Caim, o mais velho. Caim vai ter que lidar com alguns sentimentos, com algumas coisas muito novas. Coisas que sua mãe e seu pai nunca viram. Eu queria lembrar a você que Eva experimentou as primeiras emoções. Eva não teve o ensinamento da vovó para dizer a ela, quando o menino chorava, que poderia ser uma cólica, uma dor de ouvido. Eu queria lembrar a vocês, mulheres, a importância da mulher. Queria lembrar vocês que a Bíblia diz que a mulher é criada para auxiliar o homem e ela é idônea, ela é capaz, ela vem ferramentada. Alguns engraçadinhos machistas gostam de trazer consigo a frase ou a descrição de que o pecado entrou no mundo através de uma... Então me diz, a salvação entrou através de quem? Eva experimentou as primeiras emoções. Foi a primeira mulher a menstruar. Foi a primeira mulher a engravidar. Foi a primeira mulher a perder um filho. No início as emoções eram muito confusas. Muita dificuldade, não havia ninguém com conhecimento para lidar com isso. E Caim, o primogênito de Eva e Adão, ele vai sofrer o impacto da chegada de alguém que vai dividir a atenção. Até então, ele é o único. Até então, todas as atenções estão voltadas para ele. Agora, Eva engravida novamente. E vem outro menino. Abel nasce.
inevitavelmente, algumas coisas vão acontecer, e eu gosto como o texto fala. Primeiro diz assim: conheceu Adão a Eva, sua mulher, e ela concebeu, tendo dado à luz a Caim, e disse: alcancei do Senhor um varão. Tornou ela a dar à luz a um filho, e agora veio Abel. E o texto termina dizendo no verso 2: Abel foi pastor de ovelhas, e Caim, lavrador. Preste atenção, pais são os mesmos, mas filhos não são iguais. Você pode criar perfeitamente um filho, ele caminhar numa rota, criar dois, três filhos muito bem criados, muito bem posicionados, trabalhadores, sérios, comprometidos, mas na mesma matriz vem pessoas diferentes, e até os bem resolvidos, eles são diferentes. Então há uma regrinha para você que tem filho: nunca compare um com o outro. Seu irmão é desse jeito, seu irmão é limpinho, seu irmão é organizado. Isso quando não pega o filho dos outros, porque a filha de fulana faz comida. Dá vontade de falar: porque foi a fulana que fez ela, não foi a senhora. Eles dão vontade, não fala não. Então nunca compare, comparação não é saudável. Se você descobriu que seus filhos são de fé, descubra como motivá-los. Eu tenho dois meninos, meu mais velho sempre foi ativo, sempre gostou de mexer, de ir, de consertar. Meu mais novo não, pacato. Sabe Maria e Marta? Marta enérgica, Maria sempre sentadinha, sempre, sempre. Eram os meus, mas são meus. Então meu mais velho, quando eu queria que eu fizesse alguma coisa, como é que ele motivava? Desafio. Meu filho, não, deixa pra lá. O que, que é, pai? Não, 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 eu pedi você um negócio aqui. Deixa eu falar. O que, que é, pai? Não, rapaz. Fala, pai. Cara, eu tenho um negócio ali que eu... pra fazer ali, mas eu acho que você não... O que, que é, pai? Rapaz, ó, eu tava precisando que fizesse isso, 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 isso. Eu faço. Pô, tu tem condição de fazer? Tem, pai, tô falando. Eu falei: olha lá, hein, rapaz. Eu vou lá, o senhor vai ver, vai ficar bem feitinho. Ia lá e fazia tudinho. Tem meu mais novo. E se eu falasse assim com ele: ó, tem um negócio ali, papai acha que você não sabe fazer. Ele ia falar assim: ainda bem que o senhor sabe. Me deixa quieto que eu não quero fazer nada. Então essa metodologia com o mais novo não funciona. Então o que, que eu tinha que fazer? Falar assim: filho, vou falar um negócio para tu. Tem um negócio ali, eu ia até pedir seu irmão, mas seu irmão não tem condições de fazer. Aí ele falava: é, pai? Eu falei: é. Só você, meu filho. Ele falou: só eu? Sim. Porque seu irmão, ó, isso é uma coisa pra você fazer, porque você é o cara. É, pai? Eu: é. Se você não fizer, ninguém faz. Ele: então é comigo mesmo. Você consegue entender? Filhos são de fé, de fé. Então não faça comparação, não ajuda em nada. Você vai ter diferente. Então você pegue, não compare ele com a filha de fulano, não compare com o mais velho, não compare com ninguém. Descubra como motive e use a técnica de motivar. São essas crianças de hoje, são muito preguiçosas. Não sei os seus,
acorda meio-dia. Se deixar. É assim que acorda. Aqueles com 13, 14 anos. Nossa, que cansaço! Que foi? Sonhou que estava trabalhando? Outra coisa, nessa idade tudo vai ser feito depois. Você tira o lixo, depois eu tiro. Tira. Tira depois. Você limpa aquilo, depois eu limpo. Já, espera aí. Você sabe o que é já, espera aí e depois, na linguagem do adolescente? Não vou. Ah, gente, quando a gente aprende a linguagem, ajuda tanto. Eles pedem assim para mim, pai, o senhor me dá 100 reais? Depois. Pai, eu posso ir ali? Depois. Não é assim que fala comigo. Engraçadinho. Então é assim que eu falo contigo. Pô, pai, não me deu os 100, não tirou o lixo. Você entende? Então você tem que descobrir se seus filhos são diferentes. Tem uns que às vezes nasce com um comportamento mais delicado. Desde pequenininho. Tu tem, ó. Esse menino. Como dizia aí uma brincadeira que viralizou. Menino, menina. Chama o garoto pra tu, rapaz. Fala, você é macho igual seu pai. O menino vai olhar. Podia ser coisa melhor. É ou não? Mas você tem que observar, achar uma maneira de motivar, não adianta comparar, certo? Inevitavelmente, esse casal vai ter que lidar com as diferenças. O texto diz, um filho era de um jeito, o outro é de outro. Às vezes sua filha é mais dinâmica, o outro é quietinho, um é hiperativo, o outro é mais descansado, um é obediente, o outro é mais truculento, certo? Mas temos que respeitar isso e aprender como motivá-lo. Segunda coisa que eu descubro aqui, nesse texto. Eles vão precisar de aceitação. Caim tem um sério problema quando a oferta de Abel é aceita e a dele é rejeitada. Nós temos que entender que a criança, o adolescente, certo? Ele precisa ser aceito. Até porque ele vai estar inserido num contexto social. E é importante ele ter aceitação. Se não tiver aceitação, ele vai ter problema. E ele pode se aproximar de um grupo que o aceite e começar a reproduzir o comportamento do grupo. Porque foi aquele grupo que o aceitou. Ele não foi aceito e não conseguiu interagir na igreja. Você teve desconforto de falar com a liderança, de falar com o departamento ou com o ministério da idade do seu filho, você notou que ele está se esquivando, que ele está com uma dificuldade de se incluir, o que ele vai fazer? Ele vai entrar num grupo que ele seja aceito. Se esse grupo fuma maconha, ele vai fumar maconha para ser aceito. Se esse grupo vai roubar, não interessa se a situação dele econômica é boa ou ruim. Quem tacou fogo no índio em Brasília não era ninguém da comunidade carente. Quem espancou aquela mulher, se era prostituta ou não, eu não sei, lá na Barra da Tijuca, não foi ninguém da Cidade de Deus, nem do Rio das Pedras. Foram de condomínios de luxo.
Por quê? Porque eles precisam ser aceitos. É muito importante você aceitar seu filho. Você saber quem ele é. Reconhecer seu temperamento. E aceitá-lo. Quando o filho já é aceito em casa, primeiro, ele tem liberdade de falar sobre suas dúvidas. Já há um nível de aceitação. Ele já tem um grupo em que ele é aceito. Se ele é aceito num grupo, ele não precisa de outro grupo. Ele pode até fazer parte de uma tribuzinha, certo? Pintando o cabelo de vermelho, azul. Um comportamento de um pouquinho rebelde, porque ele precisa de uma vida social. Mas ele vai precisar de aceitação. Se ele não é aceito em casa, não estou dizendo para você ser conivente com os erros, não é isso. Não é conivência, é aceitação. Saber quem ele é, o limite dele, sua capacidade, entender as coisas. É muito importante, porque se ele não for aceito, ele vai procurar um grupo externo que o aceite, independente do que esse grupo faça. Ele precisa do convívio social. Se não dá para ser em casa, não dá para ser na igreja, não dá para ser num convívio sadio, ele vai para o convívio, porque não dá para viver sozinho, não dá para se isolar. Caim enfrenta um sério problema quando ele vê que há uma aceitação para seu irmão e não há uma aceitação para ele. E aí vem a terceira coisa. Por que ele? Não eu. Aí vem o questionamento. Por que o outro tem e eu não tenho? Por que o outro pode comprar e eu não posso? Por que o outro tem um smartphone de última geração e eu não tenho? Porque o outro pode andar de carro, ou estudar em tal colégio, ou usar uma roupa de marca, e eu não posso. Olhe bem. Inevitavelmente, Caim se depara com isso. Quando ele tem um problema de aceitação, ele se depara com um problema. O outro foi aceito, e eu não fui. Por quê? É importante. Meu filho estudou por 6 anos num dos melhores colégios de onde eu morava, até eu enfrentar uma grande crise financeira. Durante 6 anos ele conviveu com os mesmos amigos, foi ali passando de série, foi indo, e no meio do ano eu entrei numa crise financeira terrível. E tive que tirar meu filho da escola particular. Ele perdeu 1 ano, porque eu não consegui. Mas eu não ia ficar endividado, sem condições de pagar, com vergonha. Eu não ia fazer isso. Eu não gerencio minha vida dessa forma. Eu tirei meu filho do colégio. No ano seguinte, eu coloquei meu filho num colégio público. Não era dos melhores. Ele não tinha amigos. Olhe bem. Mas eu disse a ele: filho, papai te ama. Mas a realidade financeira do papai, você pode notar, não está dando mais para comprar a comida que nós comíamos. Não está dando para termos a vida que tínhamos. Isso é só uma fase da vida da nossa família. Vai passar, filhão. Mas agora tem que ser desse jeito. E ele olhou para mim e falou assim: não tem problema não, pai. Me dá vontade de chorar quando eu lembro disso.
tem problema não, pai. Eu vou fazer outros amiguinhos lá. Fica triste não, pai. Passou. Esse mesmo filho meu casou. Passou a lua de mel nas Bahamas. Tem uma casa boa. Um terreno para fazer uma casa legal. Um terreno nas regiões de praias. Mas eu disse para ele que era a realidade que a gente estava atravessando. Você acha que se seu filho diz assim para você: mãe, eu quero esse celular, e você não pode comprar, você vai lá e se mata para comprar. Legal. Daqui a 6 meses acontece o quê? Sai outro. E você continua com o mesmo problema. Nós temos que ensinar essa turma a ter maturidade. Nós temos que aprender a lidar com essa questão. Porque Caim agora se depara com um grande problema: a inveja. É o que ele sente agora. Ele foi aceito e eu não fui. Por que isso? Nossos filhos passam por essas etapas. Observe bem. A etapa de ser diferente, a etapa de ser aceito, a etapa de sentir inveja e de se perguntar por que o outro tem e eu não tenho. E isso desperta nele. São sentimentos. Como eu disse, não tem a intervenção nenhuma, não tem a influência nenhuma. O que ele está lidando são com coisas simples que estão acontecendo. Com todo tipo de família, isso acontece. E preste atenção agora, pais, porque eu preciso falar isso com vocês. Estou cansado de ver pais massacrados, angustiados, atribulados, tristes e envergonhados pelo fracasso dos filhos. Escute o que eu vou falar para vocês agora. Ensine a criança, eduque a criança, acompanhe a criança, mas vai ter uma hora que ela vai ter que decidir. A decisão é dela. Você criou para ser casado para sempre, mas divorciou. Está com vergonha porque divorciou? Você criou para ser homem, para ser hétero, e caminhou, certo, para uma vida de homossexualidade. Você criou uma estrutura séria para ser alguém que assume seus compromissos e cumpre sua palavra, e depois lida com alguém irresponsável, e aí você quer pegar essa responsabilidade para você? Pegue, se você foi negligente, mas se você cumpriu seu papel. Se não, eu vou dizer uma coisa: somos filhos de quem? De quem? Ele nos educou bem? Sim ou não? Então nós erramos? A culpa é de quem? Dele que nos criou mal? Não. Ou então você vai dizer para mim que Eva e Adão tiveram problema porque Deus não os criou direito. O pecado dos dois foi um problema de má criação? Não. Está aqui, não pode mexer nisso. Aqui você mexe, esses são seus limites. Eles olharam e disseram: nós vamos ultrapassar limites. Pare de se massacrar, viu? Esses dias o filho de uma amiga faleceu, e a grande pergunta dela: o que eu fiz de errado? Onde estava o pecado? Onde eu errei? Onde? Porque o filho tinha falecido. Eu falei para ela: querida, tira isso da sua cabeça. Não é assim que as coisas funcionam. Tem que criar nos caminhos do Senhor. E não é na igreja não, hein? É mais do que a igreja. Não pensa você que trazer criança para a igreja. Igreja é caminho do Senhor, que não é não.
Caminho do Senhor é caminho do Senhor, é ensino, é exemplo, é acompanhamento. Tem gente que passa por aquela porta, larga o filho e diz: toma, Senhor. O diácono fica doido. Não, caminho do Senhor é muito mais do que igreja. É dar referência. Criança não aprende por aquilo que se fala. Eles aprendem por observação. Na nossa época dizia: faça o que eu falo, mas não faça o que eu... Faz isso hoje. Olhe bem. Vão ter que lidar com sentimentos, sim, muitas vezes confusos. E quanto mais próximo estivermos deles, melhor. Mas eu gosto disso aqui. Olha só, versículo 5 do capítulo 4. Mas para Caim e para sua oferta não atentou. Pelo que... irou-se Caim. Ah, gente. Eu não sei como é que anda por aí, mas essas crianças andam tão nervosas, tão respondona. Você lembra de ter visto seu pai mentir? Quem é que lembra de ter visto? Seja franco. Tenha visto seu pai mentir? Levanta a mão. Isso. Ou sua mãe mentir? Pouca gente. O pessoal lá não mentia, não? Não, né? Mas para esse pouco que levantou a mão, deixa eu perguntar a você. Quantos de vocês que viram ou ouviram, disseram para o seu pai quando ele mentiu assim: mentira? E ainda tem dente na boca. Você pode até ter falado, mas deve estar usando prótese. Hoje estão irritados, fazendo malcriação, gritando com a mãe: sua louca. Ai, me dá uma raiva. Sim, uns adolescentes doidos. Gente, você tem algum assim, cara? Não precisa falar, não. Porque eu sei que a gente fica com vergonha de ter, né? Deixa que só eu falo. Acha que é mulher? Eu já sou... Você tinha uma menina de 12 anos, falou comigo: pastor, eu já sou uma mulher. Eu li assim: fala suas obrigações de mulher. Mas mulher tem obrigação? Eu falei: claro. Você faz o quê? Quais são as suas atividades de mulher? Ah, sim, vou para a escola. Aí tem que alimentar minha rede social. Você já faz comida? Paga a conta? Hã? Tá cheirando xixi? Vem falar que é mulher? Ah, perdão, mas eu não aguento. Tudo nervoso demais, igual o Caim, irado. E eu gosto que Deus vai falar com ele: Caim, calma, Caim. Deus é pai, né, gente? Calma, Caim, que é isso, garoto? Essa tradução é minha. Calma, Caim, tá muito nervoso você. Olha só, você tem que se dominar, menino. Isso é muito novo para você, né? O pecado jaz a porta, mas a ti cumpre dominá-lo. No versículo 8, depois eu não vou ler, mas o versículo 8 diz que o Caim conversou com Abel antes de matá-lo. Está lá no capítulo 8, ou no versículo 8. E Caim conversou com o Abel. Eu não sei o que ele conversou, eu sei que não deu certo. Matou assim mesmo. Por quê? Por uma coisa que eu quero terminar aqui falando com vocês. Caim não sabia controlar impulso. Pastor Silas, essa semana, no CIMEB, ministrou uma palavra sobre isso. Que criança
ela tem dificuldade, ela não sabe, discernir o que é uma sugestão, o que é um ensinamento e o que é uma ordenança. Ela não tem maturidade para discernir o que é isso. O que acontece? As informações estão chegando nas nossas crianças muito precoce. Eles não têm base de análise. Se você, eu não sei aqui, mas no Rio de Janeiro toca uma música, um tal de um funk. Sangue de Jesus tem poder. Aquelas letras são tão ruins que eu me recuso a acreditar que é o Satanás que fez. O cara que compõe aquela letra, o diabo não entra nele, é ele que entra no diabo. O diabo está quieto. Não, escuta aqui, aí você está com seu filho, eu não posso nem falar a letra aqui, porque é um estrua assim, pensa as crianças escutando. Sim, na minha época, hoje fala, estamos aí com esses problemas com a mulher, meu Deus, na minha época, de menino, sabe o que se cantava para a mulher? Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, essa menina que vem e que passa, moça do corpo dourado. Sabe o que se canta hoje? Só as cachorras! Pensa nas crianças crescendo. O que, que é cachorra? Mulher. Mulher é cachorra, mulher é preparada, mulher é popozuda, mulher é isso. É didático. A criança não tem como diferenciar. Você está entendendo? Esse é o grande problema, esse excesso de informação e ausência de limpeza, porque eu não tenho como. Você não vai isolar, botar seu filho numa bolha. Mas quando ele chegar em casa, você tem que ter aquela conversinha. Não precisa de mais 10 minutos, não. Senta aí, garoto. Fala para papai. Aí ele fala assim: vi uma mulher nua. Garoto! Nunca mais te fala nada. Viu, menino? Viu? Viu, né? Sangue de Jesus tem todo. Vê se esse menino com 5 anos tinha que ver isso. Não mostre espanto. Traga ele para o seu ambiente e faça uma limpezinha, filhinho. Vem cá, você viu? Segura a onda, garoto. Você ainda vai ver isso lá na frente. Não vai fazer quase nada com isso, mas vai ver bastante. Num futuro bem longínquo. Criar um ambiente. Sabe por quê? Se não cresce crianças sem limites. É o que nós estamos vendo. É ou não é? E é filho de quem? De pobre? Sim ou não? É filho de alguém que não tem cultura, que não tem... Não. É filho de todo mundo. Das classes mais baixas às mais altas. É isso aí. Sabe? É um camarada a 180 quilômetros por hora. Sabe? Filho de um milionário que atropelou um rapaz próximo à minha casa. Ah, o cara estava bêbado. Então tá bom, querido, o cara estava bêbado. Não sei se vocês lembram dessa história, o filho do Ike Batista. Foi próximo à minha casa. Ah, o cara estava bêbado. Então tá bom, querido, o cara estava bêbado, ele estava a 180. Quem é que está errado? O bêbado ou do 180? Os dois. O grande problema é isso. Está acontecendo em todos os lares. Está acontecendo em todas as famílias. E Deus está dando um alerta, principalmente a homem. Tem homem aí? Homem! Tem homem! Macho! Que está em extinção! Homem para proteger a fêmea! Homem para pegar essas crianças e botar no lugar! Homem para botar sua mãe no lugar! Homem! Não estou falando dessas tralhas, não! Sim, os caras homem hoje com a cueca cá em cima e com a calça cá embaixo. Você é homem onde?
Sou da época que o homem não tomava mel, chupava abelha. Sim, querido. Olha só. Homem. Pra pegar, querido, tá faltando um homem. Pegar esse menino. Senta aqui, garoto. Pega os netos. Bota lá. Fala, olha aqui. E é isso. Essa proximidade, gente. Sabe, eu sou bem-humorado, mas eu tenho princípio. Eu tenho valor. Vamos, sabe? Vamos pegar nossa família e vamos proteger. Vamos proteger, querido. Tira um tempo para sua esposa, camarada. Para seu filho crescer num lar sadio, saudável. Seu filho já viu? Você já falou para o seu filho que ia ter um encontro amoroso com sua mulher? Falou não, né? Tem vergonha, né? Não precisa não, filho. Às vezes eu chego de viagem. Agora não, que o meu mais velho casou, o meu mais novo já está grandão. Mas às vezes eu chegava em casa pequenininho. Pô, pai, tudo jóia, ia lá, beijava os meninos, brincava com eles. E falava, meninos, papai sentou uma sombreia, uma reunião lá no quarto com a mamãe. Você é bobo, pai? Bobo o quê, menino? Bobo. Eu sou esperto. E a mãe toda envergonhada. Que isso? Que ela faz besteira, não. Fala, que é isso, menino? Menino precisa saber que... Não veio pela cegonha. Gente. Deixa seus filhos ver você cuidar dos seus pais. Eles vão aprender que tem que cuidar de você no final da vida. Você vai lá cuidar da vozinha dele? Ou será que você fica brigando quando sua mulher quer que um pouco do seu dinheiro seja canalizado para cuidar dos pais dela na velhice? E você olha para as 5 irmãs ou irmãos que ela tem e diz, ninguém faz nada, por que você vai fazer? Porque eu tenho que ser uma ingrata igual aos outros. E saiba de uma coisa, se o seu marido não cuidar dos pais dele no final, cuidado porque pode não cuidar de você. Tudo que fazemos é didático. Quando um negro na rua chama o outro de macaco, e o outro não se sente ofendido, porque quem está falando também é negro, ele se esquece que isso está estabelecendo um comportamento. Quando um gay acha que entre si pode chamá-lo de palavras pejorativas, porque é gay e não há discriminação, ele esquece que não é apenas um chamamento, é uma escola de ensino, onde outros vão repetir o comportamento. Então, para nós que temos filhos, quer pequenos, quer grandes, filhos sempre serão filhos. Eu já vou fazer 50, e se você chegar na casa de meu pai e perguntar, cadê o Cláudio? Ele vai falar assim, já tem 3 dias que meu menino não vem aqui. Porque para papai, eu sempre vou ser um menino. Você sempre vai ser uma menina. Então, gente, o que nós vamos fazer? Vamos ficar mais perto. Vamos fazer uma limpeza emocional nessa turma, sabe? Vamos contar para eles as nossas histórias. Lembra dos fantasmas, da cuca, da manga com leite. Lembra? Tomar banho pelado no rio, o galho da árvore quebrou, o piolho. Piolho, gente, termino falando dele. Piolho era uma bênção, gente. Lembra do piolho? Quem aqui já teve piolho? Isso. Gente, vocês lembram como era gostoso? Você não era o piolho, era para onde o piolho te levava. Porque o piolho te levava por meio das pernas da mãe, assim. Aí você sentava assim.
E ela ficava catando. Era tanto pior que nem olhava mais, de tanta prática. Conversando com as amigas. Agora uma lândia. Gente, esquece o piolho. Lembra do carinho, do contato. Uma mãe, quando tocava um filho daquele jeito, ela tirava muito mais do que o piolho. Ela tirava mágoa, ressentimento, solidão, angústia. Por isso que nós somos assim. Não tinha quase nada e tão bom. Mas naquela época já tinha uma mãe que não tinha tempo para catar. Botava um pó branco na nossa cabeça. O Nocid. Fluque, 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 fluque. Espalhava assim. E marrava uma fraldinha de bichinho. E falava assim: se coçar e botar a mão na boca, morre. Aí eu sei. Aquele bicho tudo pisciano assim. Gente, dá uma saudade, dá até uma coceira assim, não dá? Oh, meu Deus. Gente, eu fico pensando, quem aqui já teve bicho de pé? Oh, meu Deus. Frieira, frieira, frieira. Ai, ai, ai. Bom demais, da conta. Pensa, às vezes você passava assim, na fazenda, perto de uma cabrita, ela piscava o olho para você. Pois é, gente. Vamos levar se a gente levar 10% disso para essa nova geração, saia daqui hoje, vá almoçar com seus filhos. Fala, menino, o pastor falou uns troços lá que eu lembrei. Senta aí, garoto. Senta aí que eu vou falar para você das minhas travessuras. Isso. Fique de pé. Ah, eu falei uma hora e meia. Não foi? Foi uma hora e pouco, foi? Oh, vem aqui falar duas horas, vem. Diga assim: a minha família é uma bênção. Os meus filhos são herança do Senhor. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Glória a Deus. Você pode fechar seus olhos por um momento? Eu sei que é uma palestra. Não é nenhuma pregação. Eu sei que não teve nenhum cunho evangelístico. Mas deixa eu falar uma coisa com você. Você só está aqui nessa manhã porque o Espírito de Deus te trouxe. Você não está aqui por acaso. Você, talvez até, não, eu vou lá porque eu quero ver o pastor Cláudio. Não, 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 não. Isso é tudo pretexto do Espírito Santo para trazer você aqui, para dizer a você: eu me preocupo com você. Eu me preocupo com sua esposa, com sua família, com seu casamento, com seus filhos. Se nessa manhã, com todo respeito, essa é uma igreja séria, não constrangemos nossos visitantes. Mas talvez você esteja afastado dos caminhos do Senhor. Talvez você nunca tomou essa decisão. E de repente hoje, se a motivação for o Espírito Santo, é de Deus. Se nessa manhã você deseja voltar para os caminhos do Senhor, Ele te ama, Ele te respeita, Ele é seu Pai, Ele sabe quem você é. E Ele te espera de volta. Se nessa manhã você deseja voltar para os caminhos do Senhor, ou recebê-lo pela primeira vez, só se tiver alguém assim, fique à vontade.
Mas se tiver, eu queria que você, todos de olhos fechados, eu queria que você levantasse sua mão agora, porque eu quero orar por você, se tem alguém assim. Isso, tem uma pessoa aqui, tem mais um ali, tem outro lá, mais três aqui, quatro, cinco. Aí na galeria, tem alguém? Faça assim. Aí, isso. Você pode fazer um favor para mim? Você que está tomando essa decisão? Você pode sair do seu lugar e vir aqui à frente? Eu gostaria de tocar em você. Eu gosto de gente. Por favor, vem aqui. Eu queria orar por você com a igreja. Isso, vem para cá. Fica pertinho de mim aqui. Que não seja minha mão a tocá-la, mas que sejam as mãos do Senhor nessa manhã. Amém. Vem para cá. Amém. Isso. Vem para cá, campeão. Glória a Deus. Amém. Isso. Isso. Sai do seu lugar. Isso. Tem algumas pessoas que estão vindo para acompanhar. Isso. Se é algum amigo seu, se é um familiar seu, traz para cá. Vem para cá, vem. Isso. Glória a Deus. Olha quanta gente. Glória a Deus. Deus abençoe a sua casa, a sua família, em nome de Jesus. Isso, vem para cá, vem. Olha uma família chegando aqui. Isso. Glória a Deus. Glória. Tem mais alguém? Faça assim. Eu te espero. Sua alma vale mais que o mundo inteiro. Amém? Nós vamos estar orando nessa hora. Toda a igreja, estenda as mãos para cá. Pai, muito obrigado por uma manhã de salvação. Enquanto o louvor estava sendo ministrado, não havia festa nos céus. Enquanto eu estava ministrando, não havia festa nos céus. Mas agora, a festa nos céus, Pai. Recebe teus filhos e filhas nesta manhã. Muito obrigado, Espírito Santo, por tê-lo trazido, falado, convencido, em nome de Jesus. Sustenta-os neste caminho, guia-os. Muito obrigado, Pai. Eu te louvo e te agradeço por essas vidas, Senhor. Nossos filhos, antes de serem nossos, são teus. Ajuda-nos, ó Deus. Desde os pequeninos, totalmente dependentes, aos adultos que já não dependem aparentemente mais de nós, mas são nossos filhos, nossa família. Guarda o nosso lar do divórcio, guarda o nosso lar do adultério, guarda o nosso lar da homossexualidade, guarda o nosso lar da pedofilia, guarda o nosso lar da violência doméstica, guarda o nosso lar da falência financeira. Queremos lares sarados, queremos lares curados, queremos lares e famílias cheias do teu Espírito Santo. Muito obrigado por tudo, Senhor. Continua conosco, em nome de Jesus. Você pode aplaudir o Senhor? Glória a Deus.